As chamadas fake news ou notícias falsas têm se tornado um obstáculo para o aumento da cobertura vacinal contra o HPV. Em Picos, a Secretaria de Saúde garante que não existe resistência dos jovens para a vacinação. As fake news, elas, né, vêm perturbando um pouco a saúde. E assim, nós vamos conversar com as equipes de saúde, que elas é quem estão ligadas diretamente, né, com as adolescentes nas escolas, e fazer rodas de conversa, orientando, falando da importância da vacina, né, contra o HPV e outras vacinas também que a gente realiza durante o período da adolescência. Mesmo assim, o órgão tem buscado estratégias para garantir que os jovens recebam a vacina. O diálogo nas escolas e a promoção de palestras têm se mostrado instrumentos eficazes para informar a população sobre a importância da vacinação. Nas escolas, como a gente realiza todo ano, a gente tem uma das ações do PSE, justamente essa atualização vacinal, nós vamos entrar com palestras, né, com rodas de conversa, informando essas adolescentes sobre a importância do HPV, o que é o HPV, o que é a vacina contra o HPV, né, e falar que realmente essa vacina ela não tem contraindicação. Isso também vale para os pais, para eles estarem orientando essas crianças, esses adolescentes, de que eles podem, né, ser vacinados sem problema algum. A vacina contra o HPV é segura e, além de proteger contra o papiloma vírus humano, também é indispensável para prevenir o câncer do colo do útero e outras doenças. Verrugas genitais, e nos meninos vai proteger também contra as verrugas genitais, câncer de ânus, câncer de pênis também. A vacinação é dividida em duas etapas. As doses da vacina são ofertadas pelo Ministério da Saúde todos os anos e distribuídas nas unidades básicas de saúde. São duas doses com intervalo de 6 meses entre as doses, então é importante o adolescente ficar imunizado com essas duas doses, né? Tomar uma só dose, o esquema fica incompleto e a eficácia da vacina também não fica completa. Então, para proteger cerca de 90% contra o papiloma vírus humano, é necessário que o adolescente tome as duas doses. A meta do Ministério da Saúde este ano é vacinar pelo menos 80% dos adolescentes com as duas doses da vacina contra o HPV.